praise right through it. Happiness is here at last. Let me tell you how it happened. Some took over me, got my hands and feet, couldn't stay in my seat. Now I clearly see. So good, how good, so good, how good, really, really, really good, so good, how good, so. Bom dia pessoal, Alex aqui, 4 horas da manhã, agora beleza, acordamos aqui, já até me troquei ó, estamos indo acampar hoje, porém está chovendo né, olha só a escuridão que tá aqui, tá tendo um temporal aqui em São Paulo né, não sei nem se vocês vão conseguir ver, olha aí, não vai dar pra ver direito né, olha o céu como tá, chovendo pra caramba aqui, choveu a noite inteira. Mas vamos ver aí o que a gente faz. A gente vai lá acampar em Minas Gerais, beleza? Bueno Brandão. Desde já deixa seu like e simbora aí pro vídeo que tá só começando. Dois mil anos depois. 6h30 agora da manhã, paramos aqui ó, no frango assado pra tomar um cafezinho, beleza? Um cappuccino aí. E tá chovendo ainda, tá? Olha lá fora. Não vai dar pra ver direito né, mas tá chovendo. Rodovia do lado ali. Paramos aqui pra tomar um cappuccino né galera? Uhum. Olha aí, que top. E logo logo vamos continuar a viagem. E bom galera, como Bueno Brandão lá né, o camping Som das Águas é caminho de Socorro. Olha só onde estamos, aqui no Cristo, Mirante do Cristo, em Socorro, São Paulo. Ok, lugar que a gente já viu anteriormente, beleza? Bem legal, ó. Hoje tá bem nublado, né? Tava chovendo até agora. Na verdade ainda tá meio garoando. E vamos aproveitar aqui, fazer umas filmagens, tá? Olha só que vista maravilhosa que temos daqui. Olha aí, as nuvens passando aqui na nossa frente. Está ventando bastante também. O Cristo ali, ó. Lá temos uma adega que vende, né, coisas, porém tá fechado de manhã agora. Deixa eu ver que horas são aqui no relógio. 8h14, né, 8 horas da manhã. Olha só, cheio d'água aqui. E a gente já filmou aqui, né, porém não ficou tão legal. Vamos ver se a gente filma aqui agora. Porém eu vou fazer um vídeo aí específico só para mostrar aqui o Mirante do Cristo para vocês. Ok? Então já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder, tá? Vai ser logo o próximo. A gente já vai continuar a viagem, beleza? Para ir lá para Bueno Brandão no camping. E eu vou gravar aqui e esperem o próximo aí para assistir essas belezas aqui de Socorro, ok? Simbora!
E bom, acabamos de chegar aqui, ó, no Camping Som das Águas, beleza? Em Bueno Brandão, Minas Gerais. E depois de pegar uma estradinha de terra, olha só, vou fazer um tour pra vocês aqui pelo camping. Temos essa estradinha de terra, já chegamos nesta ponte de madeira aqui, que já dá pra ver o rio, olha só. Vou colocar o nome do rio aí embaixo, beleza? Mas é o rio que dá ali a Cachoeira do Félix. Olha que legal, ó, o cachorrinho nadando lá, ó. A gente vai conhecer também, né, a cachoeira lá, porém acho que em outro vídeo, né, vou mostrar um pouquinho pra vocês nesse, porém lá embaixo mesmo na trilha, eu vou fazer outro vídeo. Olha aí que legal, bem bonito aqui, bastante barulho, né, por aí tá o nome do Camping Som das Águas. Aqui tem outra pousada, ok, mas o camping é aqui, ó, na direita. Vamos chegar mais pertinho da placa aqui, olha aí, seja bem-vindo, Som das Águas, pousada, né. Ó, bem legal. É aqui que a gente vai acampar hoje. Pousada Som das Águas. Olha aí. A gente tem também um acesso pela cachoeira por dentro aqui no camping. Bem verde aqui, né? Bastante árvores. O cachorrinho tá acompanhando a gente. Olha aí. Na esquerda daqui temos um pasto. Na direita esse outro lugar aqui. Já estamos chegando aqui. Tem toda essa trilhazinha. Olha aí. Pra lá é a cachoeira. Temos a casa aqui dos donos, né? Que legal, todo azulzinho, bem bonito. Olha o tanto de árvore aqui, ó. Vamos subindo. Vamos mais para cima ali. Depois eu volto para baixo aqui para mostrar para vocês. E vale lembrar, né, que aqui nessa região aqui perto você para o carro para fazer o check-in aí, beleza? Sua entrada aqui na pousada ou no camping, ok? Lost in a whirlwind of sweet serenade, caught up in a love that won't let me fade. Heartbeats pounding, emotions are high, but I'm blind to the truth, don't know why. In the haze of passion I can't see clear, wrapped up in your arms, nothing I fear, but the world keeps turning, time slips away, blinded by Temos aqui uma casinha de madeira. Vamos dobrar à direita para ir ali meio pro mirante, para a gente ver a cachoeira. Aqui temos chalés, beleza? Olha aí, pra pousada, né? E aqui embaixo o campo fica lá em cima. Já vou mostrar para vocês. Vários pés de frutas, olha só, uvaia. Vamos continuar descendo, né? Já dá para escutar novamente, né, o barulho aqui do rio, né, da cachoeira. O cachorro tá aqui, ó, seguindo a gente, né? Ei. Vamos continuar descendo. Já tem plaquinhas ali escritas pro mirante e pra trilha, né? Olha só, tem um lago ali embaixo. Olha aí, plaquinha, paz, amor, alegria, gratidão e respeito. Já está ali o lago do lado do riozinho. Olha que legal. Aqui temos 2 banheiros. Olha aí, feminino tanto masculino. Aqui temos esse chalezinho. Temos aqui uma plaquinha para área de piscinas naturais. Olha aí, que é parte do rio. Ali a gente já vai descer lá. Só mostrar aqui o quiosque. Olha aí, da pousada. Que tem uma pia aqui, bem legal, ó. Uma área coberta aí com banquinhos. Vai ficar escutando aí o barulho do rio. Já vai seguindo aqui para uma trilha para descer na cachoeira e o mirante. Vou mostrar o mirante para vocês aqui. Um caminho todo feito de pedras, ó, que legal. Tem até uma ducha aqui, ó. Vamos ver se está funcionando a ducha. Muito provavelmente aí, ó. Vamos lá. Não tá funcionando não, mas tem aí uma ducha. O mirante aqui, ó. Vou mostrar o mirante. Mirante em cima da pedra. Olha que legal. Tem uma plaquinha ali de cuidado, né? Área de risco. E olha só aqui
Já dá pra ver ó, a queda da cachoeira, né? Ó, muito legal, né, velho? Olha aí. Pena que tá escura a água, né? Ah, sim, tava chovendo até agora, né? Até agora tava chovendo. Então escurece a água aí. Lá embaixo tem uma trilhazinha, que legal. Porém, isso aí é coisa pra outro vídeo, né, galera? A gente vai erguer o drone aqui, mostrar uns takezinhos pra vocês. Porém, o vídeo completo aqui da cachoeira a gente vai soltar depois, né? Então já te inscreve aí, ativa o sininho pra não perder esse vídeo épico, não é? Dê like, hein? Show de bola, hein? Bora continuar aqui o passeio pelo camping, o tour, né? E mostrar tudo pra vocês. Vamos lá pra cima agora, ver se a gente consegue aí fazer filmagens excelentes pra vocês, uns takes de drone. Bora lá. Cast a spell on me, oh so true. Now I'm lost in the hues and shades of blue. Oh yeah, with every touch, floating on air. You make me believe in magic. Nothing I fear, but the world keeps turning. Time slips away, blinded by love, I've gone astray. Blinded by love, I can't see the signs. Falling deeper each day, losing track of time. I'm blinded by love, lost in this abyss. Oh, how the heart. Olha aí, tem um laguinho aqui. Esse laguinho aqui pode pescar? Pode estar ali. Plaquinha escrita, né? Ah, show. Pesca esportiva. Olha aí. Bem bonitinho. Tá pulando Tá bastante boiando lá já. Top. E logo aqui em cima já tem um celeirozinho aí. Dos proprietários aí. Estão com fome, estão pegando até o plaquinho ali, ó. Na água. Olha aí. Show de bola, hein? Chegando aqui quase na subida para ir para as áreas dos campings ali. Tem umas vaquinhas aqui. Olha aí. Estão se alimentando. Tem uma, duas, três, quatro. 4 vaquinhas e 2 pequenininhos ali, né? 6 vaquinhas. Bem legal, hein? Tem essa subidona que vai dar lá nas barracas. E se estivesse chovendo aqui, não sobe não, tá? Vai ter uma subida capaz que você volte com o carro pra trás aí. Só se for um 4x4, aí pode sim subir lá. Mas se for um carrinho normal e estiver chovendo, capaz que derrape pra caramba aqui. Vamos continuar subindo. Tem bastante coisa ali. E mostrar pra vocês as barracas. Lost in a whirlwind of sweet serenade, caught up in a love that won't let me. E vamos desviar um pouquinho do caminho aqui, pessoal. Que meu pai viu ali, não tinha nem visto. Tem uma pedra, tipo mirante aqui, ó, no meio do mato. Tem que tomar um pouquinho de cuidado por onde anda, né? Pode ter animais peçonhentos. Olha aí, pedrona. Vale aqui, né? Olha, tem placas solares ali, ó, deles. Olha que legal. Lá do outro lado já é outro camping, outra pousada, ó. Que legal. Pena que não dá pra ver a cachoeira daqui, né? Mas lá de baixo fica legal. Vamos continuar subindo aqui, que ainda tem muita estrada pela frente ali. Muita subida e cansa, né, pai? Olha, se você for meio sedentário aí, não aconselho subir isso aqui a pé não, só de carro. E olha só, pessoal, subindo aqui, um pouquinho mais pra cima, já começa a ver várias plantações de café. Olha só quantos pés de café. Já tá tudo florindo, ó. Daqui a pouco já tá aí dando grão. Aqui em Minas eles são bastante fortes aí com questão do café, né? Planta bastante. Tem vários tipos de cafés aí, né? Que legal, são várias parreirais aqui de café. Tem até um grãozinho ali, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Aí. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas bem legal, hein? Tem bastante, ó. Lá pra baixo tudo, ó. Show de bola, hein? I can't see the signs, falling deeper each day, losing track of time. I'm blinded by love, lost in this abyss. Oh, how the heart. Oh yeah.
aqui, pessoal, quase chegando, né, na área dos campos aqui, montar as barracas. Olha que vista magnífica. Subida aqui é bem íngreme, tá? Então cansa. É um pouquinho difícil subir com o carro. Se estiver chovendo não sobe. Aqui na esquerda já tá parte dos camping. Vou só descer um pouquinho aqui e mostrar pra vocês a vista daqui de cima. Tem essa área aqui, né, de fogueiras. O pessoal vem aí. Que legal. Os banquinhos, né? E a fogueira aqui no meio. Logo em cima aqui, né, da montanha. Vou visitar aqui. Vamos ver se a gente consegue ver a cachoeira daqui. Cachoeira que a gente vai fazer um outro vídeo, né, mostrando pra vocês. Não dá pra ver muita coisa não. Vou aumentar aqui. Não dá pra ver muita coisa não. Mas muito bonita, né, a vista daqui. Mas é isso, ali na frente para outra porteira, desce para um lago com peixes aí. Eu vou lá depois mostrar para vocês. Mas vamos aqui na região das barracas, onde está montado. Tem outra porteira ali, porteira azul. Bora lá, né, Rai? Chegando aqui na parte das barracas, tem essa porteira. Muito bonito, tem várias palmeiras aqui, né? Ó, aquela palmeira albina. Vamos subir aqui primeiro na parte das pias e o banheiro. Cansa um pouquinho, né? Mas olha só. Aqui está uma área coberta bem grande. Ó, temos várias mesas, várias. Tem um fogão, 2 geladeiras, 3 pias aqui, 4 pias na verdade, com água. Outro fogão, lixo. Aqui na direita está o vestiário, banheiro feminino. E na esquerda aqui está o banheiro masculino. Tá um pouquinho cansado ali da subida. Olha que legal. O banheiro, desligar a luz aqui. Olha aí, o chuveiro, certo? É separado do vaso sanitário. Temos 3 chuveiros e 2 vasos sanitários. Bem simplesinho, mas bem bonito, ó. Espelhozinho. Vamos ali na parte das barracas. A região aqui, como é uma montanha, é um pouco íngreme, tá? Então vamos agora ali nas regiões das barracas que estamos montados, né? Que legal. A região aqui inteira é caída, tá? Então complica um pouco aí para montar as barracas. Mas bem legal, né? Olha só, bem caída. Então provavelmente você vai montar a barraca aí na descida, né? Tá um pouquinho ruim dependendo da região. Olha aí. Aqui, ó. A parte ali que desce pro lago. Região das barracas. Bem legal. O pessoal já tá chegando aí para montar. Temos vários postezinhos com lâmpada e tomadas 110 e 220, tá? Só tem que escolher o ponto certo aí. Senão só tem 110. Que é a área das barracas. Estamos montados. A gente até fechou aqui, né? Que a gente estava lá embaixo. Várias árvores. Bem legal. Aqui você pode montar a sua barraca e colocar o carro do lado. Por conta de ser uma montanha aí, né? O vento venta bastante, né? Então você pode sim trazer aí, colocar o seu carro do lado. Tem campos que não pode, né? Mas aqui é até bom para não sair voando barraca aí para debaixo do morro. Tem vários postezinhos, ó. Vai até o final lá. Não vou até o final não, porque é a mesma coisa, né? Olha aí, esse postezinho já tem 110 e 220, beleza? Todos com lâmpada. Bem legal o lago lá embaixo. E é isso, bem show, né?
2000 anos depois. E agora, pessoal, vamos aqui ir pescar, né? Já montamos as barracas, tudo, já mostramos o camping pra vocês. Tá indo eu aqui, eu e meu pai, né, velho? Opa, e aí? Vamos lá pescar no lago ali embaixo. Estamos na trilhazinha aqui, na ruazinha, estradazinha de terra. Vamos tá cair aqui, sim. Uma lama. Tá molhado, né? Acabou de chover. Vamos descer ali e ver se a gente pega alguma coisa. Vou mostrar um pouquinho a estrada pra vocês aqui. Olha só que pirambeira que é aqui, ó. Ó. E o lago tá ali embaixo lá, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Acabou de chover, né? Então tá um baita de uma lama aqui. A gente passou uma porteira ali e vamos descer lá embaixo. Olha aí, pessoal, tem até uns boizinhos ali, novinhos, ó. O cachorrinho tá acompanhando a gente aqui, o cachorrinho do camping. E vamos lá. Não sei se vai pegar, né? Tá um pouquinho gelado. Acabou de chover, né? Então os peixes às vezes não sobem. Mas vamos ver se na massa eles pegam lá no fundo. Já tá logo ali na frente o lago. Muito top, né? Tô aqui carregando a maleta. Já dá pra escutar também o barulho da cachoeira, tá? Cachoeira do Félix aqui. Que a gente vai também conhecer, né? Porém em outro vídeo, né? Não vai ser nesse. Então já te inscreve e ativa o sininho, né? Pra não perder esse vídeo aí que vai ser sensacional. Da cachoeira do Félix. Muito top. Já estamos chegando aqui no lago. Olha aí que massa. O lago aqui tá bem cheio, né? Como eu disse pra vocês, choveu. Uma estrutura até que legalzinha aqui, ó. Tem bastante lugar pra gente ficar. Não tem nenhum chalezinho, né? Mas muito legal. É aqui mesmo, né? Vamos ficar aqui mesmo então. Deixa a maleta aqui. Olha aí. Vamos montar as varas, vamos? Opa, vamos lá. Anzol, por chumbada. Beleza. As varas já estão carretilho aqui, molinete. Só colocar a isca e é isso. Olha aí que legal. Tem até um riachozinho ali, ó. Show de bola. Muito bonito aqui a vista. Pena que tá nublado, né? Mas vamos montar aqui. Montando eu volto com vocês, beleza? Simbora. Passing around the drinks, just tell me your name. Something about you, I wanna know you. Leaning close, leaning close. When you're here with me, there ain't nobody else I see in the room. I look at the time, it's getting late, don't mind, 'cause tonight's the night. 2 a.m. I'm with my la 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 la. 2 a.m. I'm with my la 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 la. 2 a.m. I'm with my love. Swear I never really fall at first sight, but when I met you I knew there was a light. Something about you, I'm all in for you. That's the truth, that's the truth. When you're here with me, there ain't nobody else I see in the room. I look at the time, it's getting late, don't mind, 'cause tonight's the night. 2 a.m. I'm with my la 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 la. 2 a.m. I'm with my la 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 la. 2 a.m. I'm with my love. 2 a.m. I'm with my love. 2 a.m. I'm with my love. Já saiu o primeiro aqui, pessoal. Olha só, na varinha de mão. Logo uma tilapinha. Pegou no que, pai? Na calabresa. Na calabresa, tilapia, hein? Olha aí. Bem pequenininha, olha só. O tamanho dela. Uma mão aí, né? Bem legal, hein? Vou soltar ela, vamos? Vamos lá. Foi rapidinho, né? Nem um minutinho colocou aí, escou, já pegou. Logo na beirinha aqui. Bem top. E vamos aguardar pra ver se a gente pega uns maiores aí. Enquanto isso, vou aqui, ó, erguer o drone DJI Mini SE.
fazer uns takes pra vocês. É isso. Meu tio tá ali, ó, arrumando as bolinhas, né? E aí, aqui, beleza? Daqui a pouco Vamos lá. daqui a pouco vai estar pescando aí já também, pegando um monte. Simbora lá. E olha aí, pessoal. De novo, não deu nem tempo de me erguer o drone aqui. Já pegamos mais uma maiorzinha dessa vez. Olha aí. Nem engoliu a calabresa. Na calabresa de novo, ó. Aí. Já dá pra iscar usar ela mesmo pra iscar de novo, né? Vamos pegar mais uma lá. Solta lá que... Agora espera um pouquinho pra jogar essa vara aí que eu quero erguer o drone aqui. Alguns momentos depois. Olha aí, pessoal. Eu falei pra não jogar a vara, jogou. Pegou mais uma. Ainda que aquela lá. E eu com o controle na mão aqui, ó. Olha aí, maiorzinha, ela tá aumentando o tamanho. Olha aí que legal. Essa aí tem até uma pintinha ali. Cada vez maior. Eita, fica aí. Ó. Já cutuca, né? Olha aí, que legal. Já cansou já de pegar peixe? Ah, Por hoje tá bom? mais, né? Foi casquinha lá. Né, já. Cuidado aí que ela tilápia tem espinho, né? E fura. Vamos lá pegar outra? Vamos lá. Aí, ó. Já foi. Olha aí. Eita. Aí sim, Lequinho. Tá brigando, Lequinho? Ó. Olha aí, pessoal. Acabei de pegar mais uma aqui. Na varinha de mão. Tilápia também, aparentemente. Olha aí, isso aqui é maiorzinho, hein? Maiorzinho. Olha aí. Meu pai vai me ajudar aqui, ó. A tirar. Que eu sujo a mão aqui, não dá pra pegar na câmera. Mas olha aí. Maiorzinha de todas. Na salsicha dessa vez. Na salsicha. Olha aí. Não tem nenhuma coisada cortada, é mais uma salsicha cortadinha, não foi na calabresa. Só deixar ali, na hora que puxar, a gente fisga e tá na mão, olha aí. Vamos soltar ela. E lá se foi mais uma. Aqui, né, no camping Som das Águas. Muito top. Tardezinha agora, né? Deve ser que umas 5 horas da tarde. Quase 6. Tá nublado, tava chovendo. Tava chovendo pra caramba de manhã. Aí descemos no lago aqui, né? Estamos pescando. Estamos pescando e é isso. Tem outro lago lá embaixo, ó. Ó. Não sei se ali é do mesmo proprietário aqui. É bem legal, né? E tem esse cano aqui que fica saindo água aí. Bem legal. Aí ele desce pra um outro córregozinho lá que eu acho que dá naquele mesmo lago. Bem top. É. Tem bastante cavalo e boi aqui também, né? Vaca. Então tem que tomar um pouquinho cuidado aí pra ver se não tem miquim por aqui. Mas bem legal aí, ó. O lagozão. E lá em cima, lá, ó. Lá em cima, bem aqui, ó. Onde tá as barracas. Tem uma vista aí privilegiada pra cá pra baixo. Bem legal. Vamos ver se a gente pega mais. E é isso. A gente já fez o tour aí pelo camping, né? Ó, o vulto que passou aqui. Show de bola, hein? E olha aí, pessoal. Meu tio acabou de pegar mais uma tilápia aqui. Parece até a mesma que a gente pegou lá. A calabresa mesmo. No mesmo sistema aqui pertinho. Ah, Olha aí. Beirinha. É que bonita. Tava longe lá com o pininho. Tava nada aí, colocou gostou, pertinho já aqui. era, fechou. Vamos soltar ela agora com jeitinho? Vamos lá. Será que só tem tilápia aqui só nesse lago? Aí o rapaz falou que tem mais variedade de peixe, mas... Até Vamos agora. ver aí pega, né? Vamos ver. Já Show de era. bola, hein? Primeira de muitos? Ah, agora lá, agora, porque abriu a porteira, vai embora agora. Show de bola, hein? Meu pai já tá ali já, ó. Vai pegar mais uma.
Eu até ficar parado aqui que vai fisgar, quer ver? Aí. Olha aí. Pegou. Em menos de 10 segundos aí, ó. Tempo não, né, mano? Porquinho, hein? Ó. E a varinha de mão vergando. Mais de perto aí, ó. E o cachorrinho aqui, né? Aí. Tava Eita, nadando tá. até agora no lago. Vamos soltar, pegar mais outro? Solta lá. Eita, pula não. Olha o cachorro. Aí sim. E aí, doutor? Mais um. Top demais, hein? Vamos lá? Olha aí, olha aí. Agora, hein? Acabou de acontecer. Pegamos aqui na vara do molinete. Isso aqui é grande, hein? Você tá correndo Cuidado, mano. Aqui é grande. pra cá. Correndo pra cá. Você quer dourado? Quem sabe, né? Nossa. Nossa, Olha. um tamba. Pacu, né? Pacu. Nossa, Wellington. Cadê pra sacar? Tá lá em cima. Pega o... Você vai cortar o acostamento? Tá acostamento? Coisinha. Pegando com a situação e erguendo então. Aí, ó. Ó. Tamanho do bicho. Vou botar ele aqui. Bonitão, hein? Ó. Qual que é esse aí? Pacu, né? Pacu. Grandão, hein? É que ele tá com a boca fechada. Senão dá pra gente medir aqui, ó. Ah, outra, olha aí. Ó, esse é maiorzão, hein? É nóis, hein, velho? Aí sim. Tá pensando? Grandona também. Olha que bonito, Lequinho. Tem um alicatinho, hein? Tem, olha. Tem, peraí. Show de bola, hein? Tira foto? Quietinho. Tira foto? Vamos tirar daqui. Você fisgou o dedo. Soltar agora, galera. Pacu aqui. Maior até agora, hein? Amarelão, bonitão. Foi no fundo. Fundo no que mesmo? A massa? Salsicha. Salsicha. Ah, por isso aí, ó. Peixe é meio carnívoro, né? Aí, ó. Ó. Devagarinho, hein? Foi devagarinho. Show de bola. Ó. E aí foi tirar uma foto. É, então. Foi tirar uma foto. O tio derrubou o peixe dentro do rio. Foi embora. Não deu tempo de tirar os dois juntos. Mas valeu a pena. Show de bola, né? É nóis, Lequinho. Alguns momentos depois. Olha aí, pessoal. Acabamos de pegar aqui no fundo, pintado, hein? Ó que top. Esse brigou, hein? Na varinha no fundo. Top demais, hein? Olha as barbatelas dela. Barbatana. Ó, as barbas Os dele bigode, aqui, ó. Os o bigodão. bigodes. É, ó. Lindo, Bonitão, né, Lequinho? hein? Olha. Todo pintado. Show de bola, hein? Vamos tirar um anzol aí, tirar uma fotinho e soltar ele, né? Pega o licatinho pra nós lá, Lequinho. Vê se saiu. É pra não sujar aí, né? Nossa! Agora ele vai contente ainda, né, Lequinho? Aham. Com que tava aí, essa daí? Na salsicha, acho. Tá bem? É nóis. Ó, bonitão. Eu falei, Vou dar uma olhada nas varas. dá uma olhada nas varas. Só viu a linha vindo, Elton? A linha vindo, não foi, Lequinho? Eu falei, recolhe e vê se tinha alguma coisa. E pá, já era, velho. Nossa, que delícia. Eu tinha pegado umas 5, 6 tilápias já também aqui já. É, aqui no entretido, aqui quando olhou a vara, eu falei, aqui, tô confere a vara do seu pai. Daqui a pouco a linha veio embora. Topzera, velho. Soltar agora, pintadão. Bora lá. Então, hein? Ó. 1,5 kg, 2 kg. É, pequenininho ainda, né, pra ser um pintado. É. Olha lá. Ó. Foi embora, hein? Acho que eu vou pegar um chapéu. Show de bola, hein? Agora, hein? Bora pegar mais? Bora lá, hein? Vamos lá. Top, hein? Ó. É isso, então, pessoal. Acabamos de pescar aqui nesse lago de baixo. Agora a gente vai ver se a gente vai lá no outro, perto da cachoeira. Ver se tem outra variedade de peixes aí. Pegamos alguns só, mas deu pra divertir já, né? Mas vamos subir lá, com a estrada de terra aqui. Cansa. É importante ressaltar também que aqui embaixo é tanque de engorda, né? E lá embaixo você pode pegar o peixe para comer, tá? Coisa que aqui embaixo não pode não. Pode pegar pelo menos um lá e
O começo foi grandinho. Bora lá. Olha aí, ó. Que vista magnífica. O sol começou a aparecer aí. Finzinho de tarde. Aí, as vaquinhas. Show de bola. Bom, paramos para beber água ali nas barracas, pessoal. Estamos descendo já no tanque lá. Fica lá perto da recepção, né? No início que eu já mostrei para vocês. E estamos indo a pé mesmo. Vamos ver se a gente não vai cansar. É uma baita uma subidona aqui. Mas o sol apareceu, tá bem bonito. Bonita. Olha aí, pessoal, acabamos de descer aqui no outro lago, né? Descemos esse morrinho aqui, né? Logo ali naquela casinha ali já é a parte da recepção, quase ali do camping, né? Tá aqui o laguinho, muito top. E já tá do lado do rio, tá? Olha ali o rio, vamos ali mais perto, vou mostrar pra vocês. O mato aqui tá um pouco grande, mas dá pra gente filmar. Muito top, né? Dá até pra ver o barulho. Olha ali. Riozinho já. Que massa. Top, top. Já é o rio aí das cachoeiras, né? Ali tem uma queda, ó. Muito legal. E o lago aqui, ó. Alguns momentos depois. E enquanto eu e meu pai estavam aqui no lago, meu tio estava lá pescando no rio. E olha só o tamanho do monstro que pegou. Show de bola, hein? A minhoquinha. Na O papai e minhoca, o colega nosso arrumou pra nós. pequenininho esse aí, ó. Pequenininho. Mas já Mas já valeu, dá pra ó. levar, né? Dá pra levar já. Beleza. Tá gordinho o bicho, ó. Olha a barriga dele. Deixa ele ficar enfiar o curicatinho, não vai? Engoliu, não? Ah, eu fiquei com medo de eu fiz se for cavalinho ali, pra uma chumbadinha no fundo ali, eu acho que pega, hein? Se bobear, pega até na massinha, isso aqui não. Tem de cá, aqui, vai. Deve ser melhor. Ou se der pra arrancar o curicatinho, é melhor, né? E pra quem não sabe, né? Esse rio aqui é o rio que desce lá pra Cachoeira do Félix. Que a gente vai fazer vídeo também, mas só no próximo. Beleza? Tá eu e meu tio aqui pescando na minhoca. Minhoca que o carinha que tava aqui deu pra nós, né? Foi embora. E até o momento saiu um bagre, né? Um bagrezinho pequenininho. Bonitinho, até pequenininho, mas é do rio, né? É gostoso. É. E bom que pode levar, né? Também. Não é do rio. Também não é daqui. Vamos ver se a gente pega mais aqui. O ruim é a correnteza, né? Mas enquanto isso, estamos aqui no lago de baixo. Rasinho aqui. Até momento nada, né? Aconteceu alguma coisa? Nada, né? Estamos aqui, ó, 4 varas, 4 tipos de iscas diferentes e nada. Não sei se é o tempo, né, que tá nublado aí. Já é 5h30 já da tarde. Então talvez seja isso. Mas fraco o negócio, hein? Mais um no rio. Ó, aí já mais gordinho já, ó. Gordinha. Outro bagrezinho, Nossa, ó. né? Um boquinho ele pegou ali. Um barbelinho. Aí valeu a pena, eu dou valor Show de nele bola, aqui. hein? Qual que tá sendo a estratégia lá? Minhoquinha doada por um amigo nosso, velho. Isso é Ah. muito bom, muito bom. É isso, então é que nada. Não, mas nada. o cara deu de bom coração a minhoquinha, porque tá pegando praticamente, eu fiquei feliz. Então o fiquei segredo é usar a minhoca do cara. feliz. Não, deixa quieto, lá, não vamos botar meu filho. Aí, pessoal. O Alex foi pra lá, ó. Pegar os bagrinhos. E pegou um, ó. Aí, ó. Foi só mudar do lago pro rio. Já peguei, ó. Tudo na minhoca, outro bagrezinho. Bora lá tirar, colocar ele no picuá pra levar pra casa, né? Vamos lá, então. Fazer um frito hoje, hein? Opa, vamos lá, hein? Dá um pra cada. 2000 anos depois. Wake up slowly, still and softly. Let the looming torment still to break up. E
bom, galera, ontem estávamos lá pescando, né, no rio, pegamos vários bagrinhos, uns 6 mais ou menos, pequenininho, desse tamanho. Porém começou a escurecer, né, tava tarde já, 6 e pouco. E aí voltamos pra barraca aqui, tomamos um banho aí e dormimos, né. Agora aqui, segundo dia, aqui no camping, Som das Águas, né, as barracas tá ali atrás. E vamos tomar um café da manhã aqui, registrar tudo pra vocês e ver o que a gente faz hoje, beleza? Bora lá. For the morning flood, wait till the glory comes. Wait. Sai fora. Tem a outra saída. Ou sair no chão. Sai pela outra saída. Olha, vamos pescar a traíra. Motorista de drift aqui. Aí, Zana. Feeble easy as you see her sinking from shore. So wait for the morning flood. Wait till the glory comes. Wait for the morning. Young man in a warring say how the story goes. Just wait for the morning. Então é isso, pessoal, esse aqui foi o camping Som das Águas, beleza? Aqui em Bueno Brandão, Minas Gerais. Espero que vocês tenham gostado desse tour. Tem mais muito vídeo pela frente que a gente fez aqui em Bueno Brandão, do Mirante, da Cachoeira, vários lugares aí que a gente gravou. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve aqui no canal, ative o sininho para não perder um vídeo e fui, até a próxima, valeu!